Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cristo vitorioso reina sobre nós. Quarto domingo da Páscoa, segundo domingo de maio. Parabéns a todas as mães que nos acompanham, que rezam por nós. Deus as abençoe ricamente. Hoje, domingo do Bom Pastor, nós vamos também rezar pelas vocações em todas as nossas paróquias e comunidades. Não deixe de rezar pelos vocacionados da sua paróquia, os seminaristas, as meninas que vão para os conventos. E não deixe também de rezar hoje pela sua mãe, pelas nossas mães, vivas e falecidas. Que domingo maravilhoso que reúne essas duas realidades tão bonitas, tão abençoadas para a nossa meditação e oração nesses dias. Dando continuidade à nossa meditação dos ensinamentos de Conchita acerca dos vícios opostos à virtude do recolhimento neste capítulo, hoje falaremos da frivolidade. Ela é filha da leviandade e da veleidade. Vaidade e vanglória rodeiam-na. A instabilidade é seu cerne. Vive a alma frívola num vai e vem de pretensões volúveis e vãs, que jamais a enchem e satisfazem. Vive no vazio de um mundo cujos efêmeros prazeres não são os que Deus criou para enchê-la e satisfazê-la. As almas frívolas saltam de flor em flor, quais borboletas, sem agradar nem agradar-se, sem satisfazer nem satisfazer-se. Passa uma vida vã, desgraçada, quais joguetes de Satanás e dos vícios. A inconstância é o apoio da alma frívola. A imaginação torna a sua presa, pintando ante seus olhos horizontes dourados que jamais se realizam, ilusões rosadas que logo se desfazem em fumaça. Pobres almas, as que se abandonam à frivolidade. Jamais se firmam na solidez da vida espiritual, pois o terreno que pisam é inconsistente, sempre exposto aos mais terríveis desastres. Nunca agradam a almas frívolas o descanso, a tranquilidade e a paz. Elas buscam ruído, fogem do recolhimento e do silêncio, onde poderiam apagar sua sede. Pelo contrário, sorrateiramente enganadas por Satanás, correm fascinadas atrás do falso brilho de um mundo infame que as seduz com vãos encantos para depois abandoná-las à dura realidade de um refinado ceticismo e dali ao inferno eterno. Desgraçada das almas frívolas, se não abrirem seus olhos, se não se libertarem da corrente impetuosa que as arrasta, desaparecerão sem remédio. O veneno da frivolidade e de muitos outros vícios é a dissipação. Contudo, veneno lento, que a princípio conserva as almas e aparentemente as fortalece e revigora, para depois matá-las sem remédio. O mundo está cheio de almas frívolas. Qual o remédio da frivolidade? A cruz. A cruz é o pulso pelo qual se conhece as almas frívolas. As que dela fogem e chegam até odiá-la, carregam muito arraigada dentro delas a frivolidade. Também conhecem-se as almas frívolas por sua maneira de falar, vestir e por todos os seus esmeros exteriores. A frivolidade não passa despercebida nem aos olhos mais desavisados. Muito gosta a alma frívola da murmuração em todas suas facetas, da sensualidade em todas as suas acepções, da mentira,
da curiosidade e de uma multidão de vícios semelhantes. Só cura a frivolidade a reforma integral da alma por meio da mortificação e da prática constante da humilhação e da expiação, unidas ao desprezo de si e ao abandono do mundo. Poucas são as almas frívolas que alcançam a cura, menos ainda as que chegam a curar-se totalmente, pois para isso seria preciso criá-las de novo. Porém, as que tomam a sério as armas das virtudes, as que combatem a si mesmas, sem consideração nem piedade, estas triunfarão dos vícios e do mundo, do demônio e da carne, alcançando em sua constância a coroa da vitória. Desse modo, as almas que lutam e vencem são as que me dão mais glória, disse Jesus ao coração de Conchita. Entre as comunidades religiosas também há frivolidade e frivolidade espiritual, a qual consiste em desejos vagos, aspirações pueris sem fundamento nem fim, anseios de falsa virtude e perfeição aparente. Essas almas que andam a voar no ar de uma fingida santidade têm em si uma frivolidade espiritual com seu inseparável cortejo de vícios. Nessas comunidades religiosas, Satanás desdobra suas asas a cobrir o extenso campo da frivolidade espiritual. Deste modo, ao praticar-se uma virtude só de fachada, entremeada de soberba e hipocrisia, corrompe-se a verdadeira essência da religião. A frivolidade infiltra-se no que há de mais santo e na própria virtude. Quanta virtude vã e frívola há nas comunidades religiosas! E é mais incurável a frivolidade do claustro que as do mundo. A frivolidade do mundo pode ser rendida por uma reação enérgica e integral da alma. A frivolidade do claustro, mais espiritualmente sofisticada, sem fundas raízes, difíceis de serem arrancadas. Essa palavra é uma palavra forte para todos nós e para todos que estão nos claustros, nos conventos. Eu sei que muitas irmãs, muitos carmelos, muitos mosteiros escutam essa nossa humilde oração de manhã. É bom pensar nisso, o perigo da frivolidade dentro da vida religiosa, dentro das nossas vidas de consagrados. Porque as pessoas do mundo, elas não têm o conhecimento. Elas são frívolas, são vazias, mas elas não têm o conhecimento. E a partir do momento que alguém as evangeliza, que elas descobrem a beleza de Cristo, elas são curadas. Mas e nós, consagrados, que escutamos sobre Jesus, que estudamos as verdades eternas há tanto tempo, e os nossos corações ainda vivem na maldade, vivem muitas vezes enclausurados também nestas medonhas realidades que destroem o sentido da nossa vida e da espiritualidade? Que Jesus, o bom pastor, nos pastoreie e que nós tenhamos a coragem de abandonar esses vícios terríveis que nos afastam de Deus. O Santo Evangelho deste domingo, ele é pequeno trecho. 3 versículos do capítulo 10 de João, versículos 27 e 30. As minhas ovelhas escutam a minha voz, diz Jesus. Eu as conheço e elas me seguem. Eu dou-lhes a vida eterna e elas jamais se perderão. Ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai, que me deu estas ovelhas, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um. Então, prezado ouvinte, é uma palavra bonita, uma palavra muito forte, essa palavra de Jesus, que nos mostra o que é um verdadeiro cristão,
é uma ovelha. Uma ovelha que escuta Jesus, o bom pastor, que abre o seu entendimento à sua voz e foge à voz do estranho. O estranho é o mundo, o espírito das trevas, que dita dentro de nós todos esses vícios da frivolidade, da dissipação, da falta de meditação. Tudo isso faz parte do conjunto da voz do mundo. O mundo fala toda hora, todo momento, através dos nossos olhos, através dos nossos ouvidos, enfim, através dos nossos sentidos. O bom cristão precisa renunciar às coisas do mundo. E a gente sabe que esse mundo terrível, ele entra também dentro do nosso povo da igreja. Nossas comunidades, nossas paróquias, nossas pastorais, ministérios e serviços são também alcançados por estas misérias que destrói a beleza das nossas comunidades. Essa frivolidade, essa sensualidade, esse paganismo terrível. A gente precisa aprender a caminhar dentro deste mundo, espantando o mundo da nossa frente, não deixando que o mundo entre dentro de nós, porque ele tira a justiça, tira a caridade, tira a fé, tira a esperança da nossa alma e nos faz uma espécie de cristãos zumbis, que vai à igreja, que lê a Bíblia, que canta, mas o coração não aceita o encanto de Deus. Então é preciso tomar cuidado, pois um cristão não pode beber da água suja do paganismo. E esse paganismo está aí, no meio de nós. Pai Santo, abençoa o meu coração, o coração do ouvinte, para que nós possamos, Senhor, viver a nossa fé a partir da escuta da voz do bom pastor, teu Filho Jesus, que nos redimiu pela sua paixão. Senhor, limpa o ciúme espiritual da nossa alma, do nosso ouvido espiritual, que não nos deixa ouvir a tua voz. Só tu tens palavras de vida eterna. Só tu, Senhor, és a nossa verdadeira esperança. Cura-nos, liberta-nos, fortalece-nos, Senhor, com a voz do teu Filho Jesus, que esparge toda a voz do demônio, a voz do mundo, que quer nos roubar para o inferno das trevas. Obrigado, Senhor, por esse domingo do bom pastor. O bom Deus, na sua infinita misericórdia, abençoa ricamente nossas queridas mães, as mães jovens, as mães idosas, as mães doentes, as mães que sofrem e as mães que estão alegres. Que vocês recebam a força do alto e também todos os nossos vocacionados e vocacionadas, os que fazem o caminho vocacional nos seminários e nos conventos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoado domingo e até amanhã, se Ele nos permitir.